Olá, boa tarde. Somos uma empresa de engenharia com mais de 7 anos de mercado e segue nossa solução aqui para certificado digital. Hoje, para você ter seu certificado digital, né, que é um cartãozinho, o governo está exigindo que pegue também a posição geográfica de quem registrou o certificado digital. Então, segue nossa solução aqui, ó, que é um módulo receptor de GPS com redundância, né, com duas antenas de GPS. Uma porta USB que alimenta o circuito. Aí ele tem um LED que acende, que para indicar que está ligado, e um outro que vai piscar para sinalizar que está traqueado. Quer dizer, ele viu os satélites e sincronizou com os satélites, tá? Esse é o nosso receptor de GPS. Ele vai precisar também de um divisor aqui, ó, de 1:3 aqui, né, para GPS. E a nossa solução aqui de um cliente é para ligar 3 computadores simultaneamente com o GPS. Então vai aqui nossa solução aqui, ó, uma antena aqui de mais 30 dB, o nosso divisor que é esse daqui, ó, e nosso receptor de GPS aqui, ó, e aqui os computadores, né, ligado na porta USB para pegar o sinal do GPS. Então o GPS, ó, uma parte do receptor vai ligado em uma antena e a outra parte aqui, ó, vem splitado para outra antena. E aqui é a mesma coisa, ó, vem para uma antena, para outra antena, e o terceiro para uma antena e outra antena aqui, ó, segunda antena. O que a gente ganha com isso? Uma redundância de sinal, né? Se essa antena pifar, que esse ramo entrar em curto, alguém roubar lá, se lá aconteceu qualquer um raio, o GPS continua funcionando com a outra antena. E vice-versa, se essa aqui pifar, ele detecta aqui e já chaveia automaticamente para essa daqui. Então você ganha uma robustez no equipamento, fica mais robusto, né? E continua operante. E são receptores de alta capacidade, assim, boa recepção, né? E eles trabalham também com o sistema clonas, GPS, então é mais satélites para sincronismo. E fica ideal para certificados digitais aqui, ó, certificador de sinal digital, tá? Somos uma empresa com mais de 7 anos de mercado aqui. E é uma solução da nossa engenharia aqui, tá? É isso aí, hein? Esse cabo aqui ele pode ficar aqui até 70 metros sem problema nenhum. E aqui os divisores aqui, ideal que seja 4 metros, 3 metros no máximo aqui do receptor digital. Então você chega com um cabo de RG, né? O RGC213, o mais próximo possível dos receptores, é que você redistribui um RC58, ou o RG58C, né? RG58C. Tá bom, gente? É isso aí, ó. Muito obrigado aí, ó. Gostou aí? Curta nosso canal aqui. Somos uma empresa de engenharia, criando soluções aqui, tá bom? Muito obrigado aí. Deixe seus comentários aqui. E vamos deixar nosso contato aqui, ó, caso precise, tá bom? Então, nossa solução para certificados digitais. Somos uma empresa com mais de 7 anos de mercado, uma empresa de engenharia. Nosso divisor, né, o blindado aqui. E é isso aí, gente. Muito obrigado aí. Até a próxima, hein? Valeu, hein? Não esqueça de deixar seus comentários aqui, ó. Aliás, aqui. Deixar seu like aqui. E sincronizar nosso canal aí. Para receber informações atualizadas aí. Abraços aí. Até a próxima.